Here we go, here we fly, sparkle wings, wave up high, with the rainbows and the stars aligned. Fairy friends, heroes strong, shimmer bright, hear it song, with a smile in your sky tonight. You can feel the music lift you off the ground. Nothing's gonna stop us now. We are the magic wings, rising up together. We are the magic wings. We are the ones you believe in. You keep the dream alive, your power's gonna shine forever. We are the magical wings. No mundo legendário, as Winx se viram a bordo do Oculta, um navio pirata assombrado. Ele se materializa quando a neblina surge. Elas vasculham o navio em busca da esmeralda fantasia. Até que um ataque das Trix e uma tripulação de piratas zumbis transformam a missão delas em um caos. A invasão zumbi. A esmeralda fantasia deve estar nesse navio. Ninguém levará o nosso tesouro. Ninguém. O quê? Hã? Olhem isso. O que foi aquilo? Sei lá. Esses caras são estranhos. Oi! Aqui em cima. Vamos, Trix. Vamos pegá-los. Puxa, dados dela! Quase cômico, não acham? Vamos sair daqui. Projeção virtual. Estela, precisa de reforço. Deixa comigo. Eu não estava esperando por isso. Raio pulverizante! Bora! Cuida desse! Pode deixar, Bloom! Desista enquanto pode, minha querida. Você não tem a menor chance. Isso é o que você pensa! Rajada perene! Muito bom, Flora! Bloom, cuidado! Agora, vamos achar essa esmeralda! Não tão rápido, Bloom! E onde que você pensa que vai? Bloom! Eudora? Que engraçado. Eu não lembro o que eu ia dizer. Ah, sim! Não prolongue a permanência de vocês no mundo legendário, ou se tornarão personagens fictícios para sempre. Quanto tempo nós temos? Não estou certa, mas não tem muito. Manas! Notícia urgente. Se ficarmos aqui muito tempo, ficaremos presas nesse lugar para sempre. Eu não quero passar a eternidade com esses caras. Tchauzinho! Eu também não, maninho. Não temos muito tempo. A esmeralda tem que estar aqui em algum lugar. Estrela de luz! O tempo está passando. Eu preciso achá-la. Pensa, Bloom, pensa. Tem que estar aqui em algum lugar. Achei! Oh.
E bem na hora também. Varinhas mágicas! Se nós ficássemos lá mais um segundo, teríamos virado personagens de ficção. Quem disse? Adivinha? Como sabe se somos reais agora? Ora, me diga você. Foi maravilhoso, querida. Adeus! Winx, vejam! A Esmeralda Fantasia, o primeiro objeto mágico que vamos usar para forjar a chave do Legendarium. Quanto antes pegarmos o segundo objeto, melhor. Enquanto isso, seria ótimo curtir uma praia após batalha com piratas. Ótimo! Vamos achar a Daphne e os meninos. Clube de Surf. Aí, amigo. Prontinho. Valeu, cara. É a melhor água de coco da ilha. Ah, isso sim é vida. Não se empolga muito não, Nex. Eu só quero me hidratar. Nada demais. É, mas devíamos estar no mundo legendário, ajudando as Winx. Não se preocupe. As Winx sabem cuidar de si mesmas. É verdade. Hã? Vem cá. Vamos dar uma volta. Ah! Ah, legal. Ei, Daphne. Olha isso aqui. O que foi? Você não mudou nada. Tá certo. É fácil, Riven. Concentra no pulso. Viu? Deixa comigo. Dá a volta na árvore e voltar. Mamão com açúcar. Duas águas de coco. Parece ótimo. Dizem que a daqui é bem gostosa. Surpresa! Pessoal, cuidado! Ah! Ah! E parece que ainda não vai ser hoje, né? É uma habilidade adquirida. Continua, Riven. A prática leva à perfeição. Você teve sorte. Na próxima, eu vou acabar com você. Qual é o lance entre você e a Aisha? É assunto meu. Cuide da sua vida. Isso é assunto meu também, porque eu gosto dela. Ela gosta de quem quiser. E ponto final. Por enquanto. Ei, pessoal, voltamos. Conseguimos a Esmeralda Fantasia. Apesar de um bando de piratas zumbis. Ai, eles me davam arrepios. Parabéns, Blue. Isso é incrível. Ice? Já voltou? Procure conter sua animação, Celina. Eu só achei que levaria mais tempo para acabar de vez com as Winx. Ou melhor... Bem, essa é a questão. Parece que se a pessoa ficar muito tempo no mundo legendário... Você não consegue mais voltar. Esse pequeno detalhe escapou da sua lembrança? É, eu não fazia ideia. Ainda bem que vocês voltaram antes disso. É, senão ficaríamos trancadas nesse livro para sempre. Foi muita sorte termos ouvido aquela fada vovozinha dizer isso às Winx. E já que vocês vieram antes delas... Então elas podem ter ficado presas lá. Vamos ver. Olho mágico. Mostre as Winx. Essa não. Elas saíram e encontraram a Esmeralda. Bloom, ela é muito bonita. Musa? Oi. Vamos para a praia pegar um solzinho antes de voltarmos para a Alféa. É. Mas não por muito tempo. Temos que achar o segundo objeto mágico. E dar um fim às Trix. Espera
Peraí, nos dar um fim? Acho que vai ser o contrário, fadinha. Celina, prepare logo o legendário. Envie uma daquelas criaturas atrás das Winx. Qual delas? Os piratas zumbis. Chega para pegarem a Esmeralda Fantasia de volta. E como favor especial, veja se eles podem mandar a Bloom andar na prancha. Como vai o treinamento de vocês? Ah, que ótimo! Oi, queremos água de coco. Serão duas, por favor. É pra já. Estou ansiosa para experimentar. Ouvi dizer que é incrível. Eu acho que posso ajudar. Cocos de montão! Prontinho. Aí vem ele. Parece delicioso. Que ótimo jeito de comemorar pela Bloom ter achado a esmeralda. Obrigada. Parece ótimo. Vou querer um, por favor. Olha só! Que o isso? Crescimento da flora. Deixa que eu ajudo. Deixa comigo, Roy. Peguei! Esse parece bom. Que habilidade! Obrigada. E valeu, meninos. Valeu pelo esforço. Ah, olha aqueles dois. Oh. Uma música. Agora melhorou. Puxa, que romântico. Então, Celina, estamos esperando. Esta é uma história sobre o navio pirata chamado Oculta, que comandou os Sete Mares por mais de um século. Muitos piratas foram perdidos, mas nenhum jamais deixou o navio, até que ele finalmente afundou. Agora eu ordeno que surja a neblina! E vocês, zumbis piratas, saiam para brincar e pegar seu tesouro de volta! Tripulação, vamos pegar nossa esmeralda de volta e fazê-las pagar por isso! Atacar! Ah! Olhe lá, aquilo! Pessoal, o que é isso? Sky, você não vai acreditar nisso, mas esse é o navio Oculta. Celina mandou eles pra nos pegar. Nós vamos ter que derrotá-los primeiro. Martelo Terremoto! Precisamos proteger a ilha e os moradores. E mandar os zumbis de volta. Daphne e Aisha, vocês venham comigo. As outras vão com os meninos. Daphne, ninfa de Cyrenix! Magia Winx! Bloomix!
ficando cansado dessas meninas borboletas. Toma isso! Ataque vulcânico! Ah, meu chapéu! Minha careca! Cobra com isso! Raio de água! Vou vingar nosso capitão! Errou! Estou aqui! E aqui! Dois pra você. Não é uma competição, Riven. Eu sei, você sempre diz isso quando vence, mas não por muito tempo. Estão cercados. Quero ver agora lutar sem sua espada. Ponto! Boa mira, Riven! Peguem! Mais três zumbis! Total, quatro! Nós temos que proteger os moradores e não desafiar um ao outro! Vem cá, fadinha! Não seja tímida! Legal, essa foi fácil. Não desista, pessoal! Martelo terremoto! Max, olha, cuidado! Valeu, Max. Ótimo desempenho. Olha, vocês dois formam uma excelente dupla. Saiu mais um Wings! Agora tem mais zumbis do que antes! Dança das Folhas! Muito bom, Daphne! Bloom! Cuidado! Puxa, você é bom! Martelo Terremoto! Eles continuam surgindo de todos os lados! Só tem um jeito de vencermos todos esses piratas zumbis! Povo da Ilha Calavera, precisamos trabalhar juntos! Já sei! Chama da amizade! Agora todos nós juntos! Você conseguiu! Sim. Conseguimos, todos nós! Finalmente!
Finalmente, um tempo de qualidade na praia com meu especialista preferido. Um brinde a você, Stella. Eu acho que se melhorar, estraga, né? Olha isso. Oi, Thorin. Continua usando a máscara do clube de surf? Hã? Ah, sim. Deixe-me tirar pra você, Daphne. Melhorou? Perfeito. Então, vamos até a boia e voltamos? Tá legal. E o vencedor tem direito à água de coco o dia inteiro. Espero que não estejam com sede, porque essa corrida eu já ganhei. Vamos nessa, galera. Preparar, apontar... Já! Vai, Aisha! Não consigo pensar em ninguém melhor para combater piratas zumbis comigo. Nem eu. Usar a sua chama da amizade foi uma grande ideia. Conseguiu unir a gente de uma forma incrível. Me concede essa dança? Mas é claro. Vão se divertindo enquanto podem, fadinhas. Quando vocês voltarem ao mundo legendário, estaremos lá esperando por vocês. E vamos garantir que a visita de vocês por lá seja permanente.